Fala galera, para não perder nenhum vídeo, se inscreve no canal, deixa aquele like e não se esqueça de ativar o sininho de notificação. Beleza? Bora pro vídeo! Fala galera do YouTube, beleza? Mano, trazendo mais um vídeo aqui pro canal novamente, GTA V. O vídeo de hoje vai ser diferente, galera. Colocamos ali 5 modelos de moto pro Hulk fazer um salto incrível por cima do exército de Homem-Aranha. Isso mesmo, a gente vai ter que fazer o salto por cima de todos os Homem-Aranhas aqui. Depois que a gente fizer o salto, temos que continuar o percurso até chegar no finalzinho. O Hulk já tá vindo com a sua primeira motoca. Vamos ver qual das 5 vai ser a melhor. Pelo menos uma a gente tem que finalizar. Já fez o salto. Eita, foi muito mal. Já caiu fora. Uma moto já tá desclassificada. Vamos com a segunda moto agora. A gente precisa cair em cima daquele alvo, galera. Não é difícil, é só ir retinho. Agora foi. Perfeito, galera. Saltamos todos os Homem-Aranha, todos, não derrubamos nenhum. Vamos continuando. Opa, mitamos, passamos por cima daquela ponte de bola sem cair em cima da ponte. Olha só, cara, o segundo Hulk aqui com a segunda moto tá muito bem mesmo, já chegou no finalzinho muito rápido, mitou. Teve parte que ele saltou por cima, não caiu nenhuma vez. Muito bom, já vamos voltar lá para cima, que agora a gente vai vir com a terceira moto. Essa moto aqui eu já trouxe no canal várias vezes, é a Bat, todo mundo conhece essa moto aqui. Vamos lá, vamos subir. Já passou todos de novo, mitou, perfeito. Muito bom, eu achei que ia ser difícil saltar aquele monte de Homem-Aranha ali, mas até que tá fácil, galera, até que tá fácil. Se a gente perder o controle da moto, não acredito, acabamos de cair ali, era pra ter feito igual o outro. Vamos lá, mais uma motoca, essa aqui é a Shotaro, todo mundo conhece. Vamos ver se a gente consegue. Se caso a gente perder o controle da moto em cima da ponte do Homem-Aranha, a gente vai derrubar eles. Conseguimos passar por cima da ponte, mitando muito bem com a Shotaro. Vamos lá, dessa vez eu não vou tentar fazer a ponte. Já saltei lá embaixo, olha só. Olha a mitada. Vamos passar no meio aqui. Mais uma mitada perfeita. Eita, acho que eu bati no outro Hulk que tava ali. Conseguimos chegar, já temos 2 Hulks aqui no finalzinho com 2 motos. Vamos voltar, que agora é a última moto, galera. É a última moto, vamos ver se a gente consegue. Dessa vez eu vou concentrar um pouquinho. Eu dei mole aquela vez ali, eu fui tentar passar por cima da ponte para fazer o percurso legal, acabei caindo. Já fiz o salto, já passamos por todos os Spider-Man, já passamos por todos os Homem-Aranha ali. Muito bom. Continuando. Olha isso. Mitou. Mortal. Perfeito, galera. Fez um mortal pra trás, deu uma mitada, mais um mortal. Agora ele se empolgou, acabou caindo ali. Se empolgou, tava indo muito bem, mas pelo menos vai conseguir completar o desafio. É só a gente pular aqui e pegar nossa moto. Vamos pegar aqui, tá valendo ainda. A moto não caiu lá embaixo, ela tá aqui. Show de bola, finalizamos. Deixa eu parar aqui do ladinho para ficar bonito. Deixa eu parar aqui. É isso aí, galera. 3 Hulk conseguiu chegar até o final. Conseguimos fazer o percurso inteiro com esses 3 aqui. As outras 2 motos eu dei mole, acabei caindo. O nosso vídeo saltando por cima da ponte de todos os Spider-Man. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like para ajudar a gente. Se inscreve aí no canal. Muito obrigado. Fica com Deus. Fui!